Esse jogo tem que terminar para as peças sair e a gente cortar o bolo. Alguém tem que ganhar. Ninguém vai acreditar que existe um bolo desse, rapaz. Vamos cortar o bolo. Não, vamos não, vamos não. Vamos guardar. Guarda o bolo, guarda o bolo. Estão jogando. Guarda o bolo. Partida do bolo. Quem perder dá um pedaço pra mim, quem ganhar dá um pedaço. A partida tá acontecendo no bolo. É a partida do bolo, é a partida do bolo. Você vai postar lá no grupo. É. Ah, no YouTube, vou colocar, João. Você vai postar no canal do a partida do bolo. Partida do bolo, né? Literalmente. Quem fez esse bolo? Foi encomenda? Foi a Micaela. Ah. Ai, poxa, botar o bolo, foi... eu quero ver como é que é como é que é de dentro. Pois trata de ganhar. Que é pra gente cortar o bolo. Joga bem, João. Só come o bolo depois que a partida terminar. Você errou. Não é um estadista que tá olhando, eu não tô olhando pro bolo, tá olhando pro chapéu. Ei, o cavalo tá sem saída. Agora é só ir com o bispo e matar o cavalo, né? É. Rapaz, bicho, o cara foi mesmo. Minha nossa. Não, João, tirava o bispo branco. É, aí é demais. Deixa. Xuxa. Tomou. Dama, Xuxa. Rapaz. É, cara.
Abandonou! Valeu, João! Parabéns! Parabéns! Valeu, João! Valeu, João! Valeu, João! Parabéns, parabéns! Agora, se quiser, pode cortar. Vai cortar mesmo, João? Vai cortar mesmo, João? Foi, manda brasa aí, você que sabe. Tô filmando. Oh, no! Ainda vai sobrar o vídeo e as fotos. Alguém ajuda o João aqui? Márcio, vem ajudar a colocar aqui. Peraí, João, peraí, peraí, peraí. Tua mãe tá vindo. É, ela tá vindo. Você quer com o chifre também? Ajuda aqui. Ganhou a partida. Ganhou. E tá cortando o tabuleiro. Ajuda aí a cortar. Cadê? Vai, João, termina, João. Vai, João Gabriel. Vai, João, termina. Isso, joia. Quem será o primeiro pedaço? Quem será? Chama lá, mamãe, eu tenho que ser a corta agora de fora. Vai, meu amor. Vai, João. Primeira vez que eu vejo ele cortando um bolo, meu Deus do céu. Bota o pratinho, bota o pratinho. Isso. Opa! Pra quem, João? Pra quem, João? Eu. Ah, tudo bem. E o segundo? E o segundo? E o segundo? Ah, bem. Vai, vai. O segundo vai para o. Vai para. Bem. Vamos lá. Vai. É a casa 1. Vai, vai. O segundo pedaço vai para o. Fala bem alto, fala bem alto. Bem alto, João. Vai. O segundo pedaço vai para Luiz Felipe. Nem merece. O ganhou do pai dele. Nem merece, nem merece. O João até foi obrigado. Valeu, João. Valeu, João, valeu, João. Quem tem mais foto é o. Olha o sorriso, ele tirou o sorriso. Valeu, João, valeu.